close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Pessoal, bem-vindos ao Passaporte de Família. E hoje a gente vai mostrar um vídeo diferente, tá? A gente vai fazer um city tour com passaporte de família de carro pelas ruas de Gramado e Canela, para você que é viajante e é a primeira vez, se localizar geograficamente. Nos acompanhe aí, eu acho que vai ajudar bastante o viajante que está vindo para essa região. A gente vai começar aqui o nosso vídeo pelo pórtico de Gramado, né? Você vindo de Porto Alegre, você vai vir exatamente por essa estrada e vai chegar aqui nesse pórtico de Gramado, que é um pórtico também muito famoso, todo mundo passa por aqui para tirar fotos, né? O tempo todo ele tá movimentado, né? Dificilmente não tem ninguém ali tirando fotos. É, inclusive em vários momentos, um ônibus de excursão, muita gente. Então, ao passar pelo pórtico, passa com a velocidade reduzida, né? Porque o trânsito de pessoas ali realmente é bem grande. E agora, passando o pórtico, a gente está seguindo aqui pela Avenida das Hortênsias, né? Basicamente, Gramado, a gente pode falar que ela é dividida, que você vai para qualquer lugar aqui, seguindo pela Avenida das Hortênsias ou pela Rua Borges Medeiros, né? Que é a principal lá dentro, que a gente vai mostrar também. E detalhe, né? A Avenida das Hortênsias, como o próprio nome diz, ela é cheia de hortênsias, né? Aqui do lado, a gente pode ver, um pouquinho antes de chegar ali no pórtico também. E principalmente nessa época do ano, né? Nós estamos em janeiro de 2023, é a época das hortênsias, né? Se eu não me engano, eu acho que é dezembro, janeiro, alguma coisa assim. Então, ela é cheia de hortênsias, aonde você passa, às vezes um cantinho, olha só. Tem hortênsias, né? E muitas rotatórias também aqui em Gramado, né? Aqui em Gramado não tem semáforo, a gente vai ver no caminho, né? Basicamente rotatória, então quem tá na rotatória tem preferência para quem tá dirigindo, né? E é uma cultura daqui. Outra coisa a gente vai ver mais no centro, faixa de pedestre. Há uma cultura realmente de parar na faixa de pedestre, que é o certo, né? Para os turistas passarem, então a gente vai ver muito isso no caminho. Daqui para lá, a gente já começa a ver bastante hotéis, né, mano? Isso. Próximos um do outro. Né, que a gente inclusive já ficou num outro que passou aqui agora, né? Uhum. E a gente tá seguindo em direção à Gramado, ao centrinho mesmo ali, faltou aqui menos de 1 quilômetro. É, exatamente. Aí você vai vendo muitos restaurantes já aqui. Uma outra coisa também que é legal de falar, gente, que pelo menos aqui nessa parte do centrinho de Gramado, você não acha mercados grandes, né? Geralmente são mercadinhos, digamos assim, que você acha, né? Que é o suficiente para você comprar uma água, né? Alguma coisa assim que você precise. Inclusive, a gente até indica, né? Que você compre água, porque assim, nós pelo menos, a gente gosta de economizar nessa parte, não gastar assim com água de hotel, que acaba sendo mais caro, né? Então a gente acaba passando no mercado, comprando a nossa água, já que nós somos uma família que bebe muita água, né? Então aqui a gente tem, ó, já vários restaurantes com sequências de fondue, pizzarias também. Então a gente tá indo lá pro centrinho, então isso vai aparecendo cada vez mais. Aqui, pessoal, a gente já tá chegando realmente no centro aqui, né? O centro onde as pessoas ficam passeando à noite, onde tem a maior parte das lojas, né? E atrações de Gramado. Restaurante, né? Um complexo bom ali, a rua coberta, a gente vai mostrar pra vocês. Inclusive, né, o Gramado agora tá com Natal Luz, né? O Natal Luz de Gramado vai até 29 de janeiro. E aqui a gente já vê, ó, em uma das rotatórias, o Papai Noel. E mais ali pra frente a gente tem a árvore de Natal. Aqui à noite, essas luzes todas ficam iluminadas, né? A gente vai até colocar um trechinho que a gente já gravou. Das luzes aqui iluminadas, né? À noite. Aí você coloca também, Bruno, na edição. Sim, sim. Pra poder aparecer, né? E a outra coisa também, gente, aqui em Gramado, ó, até a faixa de pedestre que o Bruno tinha comentado. Aqui em Gramado também é muito bem sinalizado. Então, assim, lógico que a gente gosta da cidade, é a nossa terceira vez aqui. Então a gente já conhece um pouco o fluxo, né? O fluxo e tal. Mas é tudo muito bem sinalizado também, né? Aqui, gente, é a árvore principal aqui de Gramado, né? De Natal Luz. Natal Luz. E agora aqui virando à esquerda, que a gente vai fazer, a gente já vai para Borges de Medeiros,
que é a rua principal, ali de turismo, vamos falar assim, né? Do centrinho de Gramado. E olha só como ela tá organizada, né? Como ela tá enfeitada pro Natal também. Exatamente. Do lado esquerdo, a gente vai passar primeiro aqui, a gente vai ver a Catedral de Canela, de Gramado. A Igreja de Gramado, né? A Catedral, linda, que tem muita visitação também. Se a Amanda consegue mostrar pra vocês. Ah, ela ali, ó. Bem bonita, de pedra. Muito bonita. Ali à frente, do lado, né? O Palácio de Festivais, certo, Amanda? Isso aí. Do ladinho aqui mesmo, colado, onde tem essa construção aqui bonita aqui da... pro festival de lançamento da luz aqui, né? Todo dia, 8 horas tem. É agora com o Natal Luz, né? Tem um espetáculo. E do nosso lado direito, a tão famosa Rua Coberta de Gramado. Cheio de restaurantes. Normalmente isso aqui fica lotado, fica, né, lotado. Com muita gente. E daqui pra cá são lojas, gente, de chocolate, lojas de roupa, Cria Amigos, né? Que a Alicia gosta de fazer. Casa Velha Bruxa. Então você encontra basicamente tudo em Gramado nesses trechos aqui da Borges de Medeiros, né? É, aqui tem várias lojas de chocolate, tem a Caracol, tem a Floribal, tem a Lugano, tem a Praver, e várias outras também. Tem a loja da Julimon, né, que é uma vitivinícola. A gente até já fez um vídeo lá, a gente vai colocar aqui nos cards pra vocês acessarem aí o nosso vídeo da Julimon, que é bem interessante. Aqui também, nessa rua principal, você acha vários daqueles termômetros que falam? Isso, termômetro. É, exatamente. Pra você ver a temperatura que tá, tirar a foto, né, e tal. Então, assim, olha só como ela tá toda organizada pro Natal, enfeitada, né, no caso. Aqui também tem alguns hotéis nessa avenida principal, que são os hotéis mais caros, digamos assim, de Gramado, né? Tem alguns hotéis por conta aqui... da localização em si, né? Exatamente. Aqui a gente acha um McDonald's super diferente, ó. Um McDonald's diferente que a gente não vê aí nas grandes cidades, né? Olha só que diferente esse Mac daqui. Aqui nós estamos no finalzinho, né, da rua Borges de Medeiros, que é a principal de Gramado. Ela vem até aqui na parte dos bombeiros, né? Acho que ela segue um pouquinho mais, mas turisticamente falando, né? Uhum. Ela vem até aqui assim, basicamente. Isso, que é onde vai pra Expo Gramado. Isso. Também, né? Aqui a gente vê algumas construções, gente. Na verdade, aqui em Gramado tem muitas construções, né? Muitas coisas novas saindo. Muitos empreendimentos, né? Então, assim, a parte imobiliária é bem aquecida, né? Bem aquecida. A parte imobiliária é bem aquecida aqui. Então, a gente vê vários predinhos saindo, né? Vários hotéis também. Aqui a gente é o finalzinho da rua, né? No caso, da parte famosa, né? Digamos assim. Então, pessoal, aqui é importante também saber o seguinte. Se a gente olhar... estacionar aqui nas ruas, nas estacionamentos, nas vagas públicas, né? É muito complicado. Então, eu aconselho a procurar vagas sempre nas ruas paralelas. A gente normalmente para atrás da Rua Coberta, né? Que você acha mais disponibilidade de vagas, principalmente naqueles horários de pico, né? Na hora do almoço, na hora do jantar, que as pessoas vêm para passear realmente para cá à noite. Então, eu aconselho lá. E tem um aplicativo que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, que você consegue fazer os pagamentos, botar um crédito, né? E fazer os pagamentos das vagas, né? Além das estações, dos totens espalhados aí pelas calçadas. O aplicativo é mais prático, você bota um valor e consegue ir monitorando o tempo que falta, né? Às vezes você ficou mais tempo que esperava no restaurante, alguma coisa. Então ele é bem prático. Daqui a pouquinho eu boto aí pra gente fazer uma simulação dessa. E aqui, pessoal, ó, ainda seguindo aqui a Borges de Medeiros, né? A gente tá indo agora em direção à Praça das Etnias, né? Que também é bem famosa aqui em Gramado. E essa decoração de Natal tá linda demais. Eu já falei isso 300 vezes durante essa viagem. Mas realmente, gente, é muito linda essa decoração de Natal deles. Nossa, nunca vi isso perto, assim, em nenhum outro lugar, né? Então a gente tá seguindo aqui em direção à Praça das Etnias. A Praça das Etnias também, ela tá tendo uma exposição de Natal, né, devido ao Natal Luz. Aqui, ó, em direção à Praça das Etnias, a gente tem aqui a famosa Rua Torta de Gramado, né? Então, assim, olha só, aqui é a Rua Torta, tem uma galera tirando fotos e também é bem famoso aqui em Gramado. Aqui a gente tem o Kikito. É Kikito, Bruno? Kikito. Kikito de ouro? Exatamente. Também. Ele fica perto da Praça das Etnias também. Aqui é a estação rodoviária de Gramado, ó. Ela é colada, né? Colada na Praça das Etnias. Isso. Que fica aqui. A gente teve aqui, né, Alicia? Uhum.
Comeu aquele pãozinho gostoso, né? Na casa do colono, gente, tem um pão maravilhoso. Na verdade, vários pães, né? E custa R$5 o pão com linguiça, que é maravilhoso. Aqui eles estão com uma decoração especial de Natal, né? Também. É, olha só. As renas do Papai Noel. Ai, tá tudo tão fofo de Natal. Aqui na Praça das Etnias também, gente, tem uma feirinha de artesanato bem interessante. Quem curte, é bem legal. Ali é a casa do colono, então dá pra você cortar pro caminho e pedir o seu pão com linguiça, ou então a sua... Como é o nome daquele negócio que os caras falaram pra gente? Cuca. Aqui o Bruno fez uma manobra. Aqui, gente, ó. Aqui é o que, Alice? Fala pra gente. Um cara de mal. É um restaurante, uma pizzaria, né? E o barco, né? Isso, esse aqui é o porto, exatamente. E ontem nós fomos no navio cara de mal, que é esse daqui, gente. Olha, super recomendo. O valor não é barato, mas vale a pena. Pessoal, agora saindo ali da perto da Praça das Etnias, a gente segue um pouquinho em direção aqui ao Lago Negro, Mini Mundo, e estamos indo pra cá. É, a gente vai passar primeiro, se eu não me engano, pelo Mini Mundo, né? A entrada dele, a gente vai mostrar pra vocês. Mas é uma área bem tranquila aqui pra dirigir, tá? Tudo muito bem sinalizado. Estamos né? girando aqui, para o Mini Mundo. E tinha até uma plaquinha ali, né? Falando Mini Mundo. Exato. E aí o Mini Mundo fica bem perto. Na verdade, Gramado, a parte central aqui é muito próxima. Então você consegue fazer tudo rapidamente. Ó. Aqui é a entrada do Mini Mundo. A gente vai deixar também o vídeo, o link do vídeo que a gente fez quando a gente esteve aqui na última viagem. Nós já estivemos aqui no Mini Mundo, por isso dessa vez não é a nossa prioridade, mas a gente vai deixar o link aí. Né? E é muito legal, fantástico, né? Sim. Eu acho que cada visita você vai encontrar algo diferente espalhado no meio dos cenários, né? Que eles construíram. Falar. Pode? A gente encontrou o pessoal do Stranger Things, né? A 11, o Mike, essas pessoas. E a gente também encontrou as pessoas do La Casa de Papel. Isso mesmo. É isso aí. Então, assim, fique atento aos detalhes no Mini Mundo. E aqui, gente, é o seguinte. Contornando o quarteirão em frente ao Mini Mundo, né? Foi o caminho que a gente fez. A gente tem um lago aqui, Joaquina Beer. A gente vai passar em frente ali. A gente também teve aqui. Tá num dos nossos vídeos, tá? Vou ver se dá pra deixar o link também, porque é legal pra ver com mais detalhe, né? Talvez até a playlist, né, Bruno, de Gramado. É, a playlist de Gramado, ela tá completinha. Vou deixar pra vocês. Então aqui é quase um parque. A gente faz de lago, mas é um parque onde as pessoas passam o final de semana. Ai, que lindo. É, fazem piquenique, né? Tem uma área boa pra caminhada também. É um lugar extremamente agradável. Aqui, esse lago Joaquina Beer. E a gente tem renda de várias cores, ó. Azul, verde. Tem uma colorida ali que até parece um boi. Então, pessoal, passando novamente aqui em frente ao lago Joaquina Beer, a gente está seguindo agora em direção ao Lago Negro. É, a gente vai mostrar o caminho para vocês. Ele é um caminho mais no meio assim da natureza, né? Vamos falar, uhum. né? Mas também é perto também, nada muito longe não. Inclusive ali na frente, ó, já à esquerda, já o direcionamento para poder seguir aqui em direção ao Lago Negro, que é um ponto muito legal, muito visitado turisticamente. É, e o Lago Negro, gente, o legal é que ele é uma atração turística gratuita, né, aqui de Gramado. Então, você pode vir, você pode passar o dia lá no Lago Negro, de repente levar alguma coisa para fazer algum piquenique, né? Lógico que tem algumas coisas lá dentro que você tem que pagar, como, por exemplo, o pedalinho, né? Entre outras coisas. A visita na torre, né? Que é em frente da Rapunzel. Isso, mas a visita nele mesmo é gratuita. Então, assim, é um ótimo lugar pra você vir. Na verdade, tudo que a gente tá mostrando agora, a maioria é gratuito, né? Só o Mini Mundo, né? Que a gente mostrou ali que o Mini Mundo é pago. Mas tem bastante opção gratuita aqui em Gramado também. E aí, pessoal, a gente veio só seguindo as plaquinhas, ó. E chegamos aqui no Lago Negro. Agora a gente vai dar uma volta ao redor dele, né? Pelo lado de fora, pelo né? Pelo lado de fora. Mas você caminha por dentro do lago tranquilamente. É, tem a parte de fazer caminhada, tem a parte de pedalinho, né? Se você quiser vir aqui só pra fazer o seu piquenique também. Então, assim, é um lugar bem gostosinho de vir e o melhor é gratuito. A gente tá em direção ao centro de novo. E lá do centro a gente vai mostrar como é que chega em Canela. Pelo menos o que tem para se fazer no caminho ali entre Gramado e Canela. Aqui a gente está passando de novo na Praça das Etnias, a gente está indo em direção à Canela, tá? Então aqui para você se localizar, a Praça das Etnias está a cerca de 1 quilômetro da Rua Coberta, nem isso, perto também. Então essa aqui é a região mais movimentada.
Vou mostrar pra vocês o caminho agora, partindo aqui da Praça das Etnias, como é que você vai pra Canela, mas é o mesmo caminho, basicamente, que você vai se encontrar vindo da Borges de Medeiros. E aqui, gente, é onde eu sempre erro, tá? Mas olha aqui, você indo pra esquerda, você cai de novo na Borges de Medeiros, que é onde tem Rua Coberta, a Catedral, o Palácio Festivais, e seguindo reto aqui, já vai rumo à Canela. Aí passa aqui por um ponto de referência que é importante, tá? O Hard Rock Café. É, o Hard Rock Café é um restaurante muito famoso aí, né? E tem em várias partes do mundo, né? Nas grandes cidades, digamos assim. E aqui em Canela não é... Aliás, desculpa, aqui em Gramado não é diferente. A gente também tem uma unidade do Hard Rock Café aqui. E detalhe, tá, gente? Fica lotado. Então, se você quer vir, tem que vir cedo, porque dá fila de espera. E vamos seguindo, né? Isso aí. A gente vai passar daqui a pouquinho do lado direito, né? Tá igual um city tour isso aqui, né? Do lado direito a gente pode ver o Mirante do Belvedere, que dá visão aí pro Vale do Quilombo, né? Isso aí. Inclusive tem estacionamento ali também, dá pra você parar tranquilo aí pra ver o Vale do Quilombo. Aqui, ó, a gente já vem chegando no Mirante, aqui como esse mesmo dessa plaquinha fala, tem estacionamento, né? Hoje tá tranquilaço. Tá tranquilo pra parar. Uhum. Às vezes tem ônibus, né? Isso. E aí você tem uma vista muito bonita pro vale aqui. Do carro talvez não dê pra ver, né? Isso. Mas é muito bonito esse vale do Quilombo. Na verdade, a estrada entre Gramado e Canela é muito bonitinha, né? E a gente acha que os hotéis ficam só pra lá, não. Pra cá também continua. Ao longo de toda a avenida, né? E rede grande até o Lagueto de novo aqui. Lagueto de novo. A CVC também faz muito trabalho pra cá, né? Então, assim, tem muitas fábricas de chocolate, né? Lojas de chocolate. Muito, muito. Floribol, então, Caracol. Museus, muitos museus nessa estrada. Ou seja, Gramado é aquela cidade feita pra você gastar realmente, mas você vai ver coisa interessante, né? Uhum. Tem muita coisa pra... Já é a nossa terceira viagem pra cá. E a gente tem coisas que a gente não viu ainda e nem vai ver nessa viagem. Ah, sim. E até mesmo porque todo ano tem coisa nova aqui. Então, assim, a gente já viu um monte de coisa em construção, né? Se eu não me engano, vai ter um museu de... espacial. Bruno. Espacial. Que vai inaugurar também. Tem o Lume, né? O Jardim Iluminado Noturno. É... Que não abriu ainda. Vai ter um aquário novo também, que a gente já viu que vai abrir. Então, tem bastante coisa. Falar que a velocidade aqui é de 50 km por hora, então tem radar. Fique esperto com isso, né? Quando estiver dirigindo também. E uma coisa interessante também, gente, falando de comércio, né? É aqui tem muitas lojas de sapato, né? Então, assim, são sapatos feitos aqui na própria região, né? Da Serra Gaúcha. E por isso, ao longo dessa via aqui, tem muitas dessas lojas aí de sapato. Do lado esquerdo a gente tem o Supercarros, né? Onde você tem um museu com vários automóveis. E aqui, ó, Experience Park. Aqui é um parque de realidade virtual, de aventura virtual radical. Muito interessante também. A gente não vai conseguir vir dessa vez. E no Supercarros também você pode ir, tipo, como se fosse alugar um carro, você, né? Você aluga Lamborghini, Ferrari, sai dirigindo aqui nessa estrada pra curtir um pouco. Mais à frente, ó, Fantastic House, né? Também é uma atração muito procurada aqui em Gramado. Pode ver que fica tudo perto, gente, tudo na mesma rodovia, né? Fora uhum. A loja de chocolate, churrascaria, outlet, tem bastante. Bastante mesmo. A loja de couro também, gente. Aqui, como eu falei pra vocês, ó, Mundo do Sapato, tá vendo? Tem muitas lojas de sapato por aqui. E couro também, né? E aqui começa as lojas de chocolate. Aqui a gente tem a loja da Floribal, que uma tem das, ali, né? Uma tem das, outra, né? Outra Floribal também. Olha só, e todas elas são lindas. E o Caracol, inclusive o Caracol tem um museu ali dentro, um museu do chocolate. É um tudo chocolate, né? Tudo chocolate. Passear. Bem interessante também. Outra coisa que tem muito aqui nessa região também é o Café Colonial, né? O Museu de Cera, desculpa, só cortar um pouquinho. Museu de Cera. Museu de Cera. O Motor Show, né, que é um museu de motos. Desculpa, vai pra voltar. Então tem aqui também, ó, a Pizzaria Congo, que também é uma pizzaria temática, né? Também muito procurada aqui em Gramado, né? Isso aí. E o que eu tava falando é que tem muita região, muitos lugares aqui que fazem o famoso Café Colonial, né? Que é uma coisa muito famosa aqui na Serra Gaúcha, né? E aqui, ó, estamos deixando o Gramado, entrando em Canela, né? Que também tem atrativos enormes aí de parques no meio da floresta, parques mais radicais. Fica aqui pra frente.
Na verdade, Gramado e Canela é muito pertinho, né? Deve ser o quê? Uns 5 quilômetros, 6 quilômetros, eu acho. Ah, acho que 3 quilômetros que tá ali no... É, então placa. Mais perto ainda, né? Mas a gente coloca direitinho pra vocês aqui no... Isso mesmo. E aí começa a Canela. Canela também muito receptiva, né? Então a gente já vê aqui as plaquinhas de bem-vindo. Ali na frente tem a plaquinha em espanhol, depois em inglês. Então tudo já pra conquistar o turista, né? E, gente, a gente tem o Museu da Moda. Também, ó, também tudo aqui nessa estrada entre Gramado e Canela. E aqui do nosso lado direito, um dos museus mais procurados aqui de Canela, Gramado, né? Que é o Mundo a Vapor. Atrás desses ônibus aí vai aparecer, ó. Pra vocês verem a quantidade de turistas que tem, olha só. É um museu muito legal pra se trazer a família. Aqui, pessoal, mais uma vez eu começo as plaquinhas, já falando lá, né, o Parque do Caracol, a Catedral. Temos uma plaquinha. Aqui em cima, se a gente for olhar, ó, se a gente quiser seguir pro Sky Glass, os bondinhos aéreos e o Parque do Caracol, a gente teria que virar à esquerda, nessa rotatória aqui da frente, onde a gente tá vendo esse domo aqui, né, o Mega Domo, que foi um evento temporário pro Natal, que a gente tem um vídeo também. Que a gente gravou nessa viagem, vai botar aí pra vocês. Uma outra coisa também, gente, a Alice até falou ali atrás um pouquinho, até uma vaquinha também. Por quê? Porque aqui tem muita queijaria, né, também nessa região. Então tinha uma pessoa ali vestida de vaquinha, falando, né, chamando a gente pra entrar, pra poder fazer degustação de queijos. E tem muitos lugares também que fazem degustação de vinhos também nessa região. Então, assim, a gastronomia por aqui é fantástico. Você tem várias coisas que você pode aproveitar. E aí agora a gente tá indo rumo ao centro de Canela, né, pra mostrar pra vocês um pouquinho. E aí, gente, a parte dos empreendimentos que nós estávamos falando, né, anteriormente. Olha só quanto empreendimento tem acontecendo aqui em Canela também, né. Não só lá em Gramado, mas aqui em Canela também. Muitos empreendimentos acontecendo. E aqui a gente começa a ver a decoração de Natal de Canela. Olha só que bonitinho. Que praticamente a gente entrou já na rua principal, né? Na rua principal. Que liga até até a catedral, desculpa. Exatamente, aqui das laterais é loja, restaurante, nisso vai até realmente a gente chegar na praça da Catedral de Pedra. E aqui também não é, tipo assim, Natal Luz, né? É sonho de Natal. Isso, exatamente. Em Gramado é Natal Luz e aqui em Canela é, como é que é mesmo, Alícia? Sonho de Natal. Isso, sonho de Natal. Muito bom, muito bem lembrado, Alícia. Essa parte aí de Sonhos de Natal ou Natal Luz foi criada pelos comerciantes, né, pelo governo, para poder atrair o pessoal para cá nessa época, que é uma época relativamente quente, né, comparado à época do inverno. Então eles fazem isso e virou um atrativo mesmo. Então, Canela e Gramado não tem baixa temporada, né, mano? Não tem. Tem alta e média temporada durante o ano inteiro. Então tem turista o ano inteiro aqui. E olha só, gente, a decoração deles também tá uma gracinha. Uma decoração de Natal, assim, muito, muito fofa. Aqui a gente tá chegando perto do Campos de Canela, né? Campos de Canela, que é como se fosse a rua coberta de Gramado. Isso. E tem também opções de restaurante muito boas. A gente foi em algumas também, alguns restaurantes. É, olha só, Campos de Canela. Aqui, na verdade, era uma área, era uma antiga estação de trem, tá? Que eles revitalizaram. E aí criaram toda essa tematização aí pra poder continuar atraindo as pessoas, né? E ali na frente a gente já vê a Catedral de Canela, que é belíssima, gente. Ela tem um show à noite, né? Muito legal. E agora nessa época do Natal eles incrementaram mais ainda. Não vou falar pra vocês o que é não, né? Mas a gente tem um vídeo também onde mostra isso. Então segue lá a nossa playlist de Gramado, porque a gente tá mostrando também tudo que rolou nesse show. Inclusive ela tem um passeio interessante que a gente fez também nesse mesmo vídeo que a Amanda comentou, que é subir o Museu do Sino, que ele fica naquela torre lá, né? Então, assim, algo diferente para se fazer. Algo pouco divulgado, né? Uhum. E um preço bem acessível, R$25 por pessoa. Criança, acho que paga meia. Então, é bem rápido e bem tranquilo também. E aqui, gente, essa rua principal, né, de Canela, é a mesma coisa. Cheia de hotéis, cheia de restaurantes, cheia de lojas de chocolate. E a catedral ali na frente. É lindo, gente. Vale a visita. Nossa, assim, é muito bonito. Eu não canso de falar, é muito bonito. E aqui, inclusive, a gente tem aqui do lado um restaurante da Caracol, né? Não é só a loja de chocolate, né? A gente tem aqui também um restaurante deles.
contornar a praça aqui da Catedral, né? Que é o centro nervoso aqui de Canela, vamos falar assim. Bruno, e outra coisa também, falar sobre o estacionamento aqui, é a mesma coisa de Gramado, não é? Mesma coisa. Aqui tem um pouco mais de facilidade para se estacionar. Mas por exemplo, tem uma vaga aqui, do lado da Catedral. Da Catedral. Mas mesmo assim, quando você tem o horário do show de luzes, né? Aí provavelmente nas ruas paralelas, principalmente essa aqui à direita, mano, que eu ia mostrar, ó. Isso, a gente sempre estaciona aqui. É, você encontra vaga para estacionar também. E também através do aplicativo, né? Mesma coisa, é o hack. Eu vou mostrar para vocês o nome e mostrar como se usa. Bem simples, você bota um crédito e faz a quantidade de tempo que você quer estacionado. E aqui a gente tá passando do lado da Catedral de Pedra. Tem uma árvore de Natal ali que ela fica bem bonita à noite. Então, ó, o hotel, mais um hotel da Rede Lagueto. Esse aqui do lado da Catedral. É Golden também, igual o nosso? Exatamente. Então, esse aqui, como o Bruno falou, é o centro de Canela, né? Você pode estacionar aqui e fazer várias coisas a pé. Mas tem uma outra dica também. A rua coberta, né? O Campo de Canela, ele fica bem próximo da Catedral também. E atrás da praça, né? A praça que fica em frente ao Campo de Canela, você acha a vaga com mais facilidade do que até aqui. É verdade. E é perto, né? A gente viu. Sim, dá pra ver caminhando, numa boa. Dá pra ver já ali onde é a estação, lá na frente, então é pertinho. A gente vem aqui, ó, com o aplicativo para estacionar, é RecPay, tá? Aí você vem e clica em estacionar, e já tem que ter o carro cadastrado, né? No caso eu já tinha, né? O carro que a gente alugou aqui. Vou botar por um período, né? Tá vendo? 80 minutos. E iniciar. E ele faz aqui, ó, automaticamente emite o recibo e começa a contar o tempo. Então eu tenho até as 15h59 para poder continuar, né, a estadia aqui. Ou vir aqui pegar o carro e sair para outro lugar, tá bom? Então esse aqui é o aplicativo que se usa aqui. Você pode fazer a mesma coisa nos totens, mas o aplicativo é mais prático. Às vezes você tá no restaurante, alguma coisa, você vai lá, você vê que terminou o tempo, coloca mais um pouquinho, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que esse vídeo venha ajudar vocês nessa locomoção aqui por essa região maravilhosa. Se inscreva no canal, deixe o like nesse vídeo e não esqueça de ativar o sininho das notificações para receber os vídeos quando a gente postar nos dias lá, normalmente domingo, né, o nosso dia de postar vídeo novo. E também nos siga nas redes sociais, no Instagram, @passaportefamilia. Até a próxima, um abraço, tchau, tchau.